Chamou a polícia? Tô tão confuso. E o resto da família? Éramos eu, ele, meu tio. Que muitos anos foi pra Austrália. E nunca deu notícia. Você é suspeito de alguém? Por enquanto, não. Não sabia nada sobre a vida dele. Apenas conheci alguns amigos. Mas eu vou descobrir. Algo. Qual
enquanto nada vai adiantar. Agora vamos chamar a polícia e tratar de providenciar um enterro. Depois nós pensamos nisso. Isso. Era mais ou menos umas 8h30, 9h. Isso, exato. Ok. Mas por favor, venha depressa. Tá, obrigado. E aí? É, já estão a caminho. Boa noite. Boa noite. Eu sou o tenente Bruno, terceiro distrito. Esse é o detetive Andolino, meu assistente. Bom, por favor, me acompanhe. Fecha a porta. Por onde? Detetive Andolini. Aqui está. Três tiros. Provavelmente, uma pistola automática. Ninguém ouviu nada? Não. Não. Ele era seu irmão? Era. Fala pra ele me procurar nesse endereço. Quando pode ser? Depois de amanhã. Até lá. Até mais. Até lá. Obrigado.
É, suspeita de alguém ou... Não, senhor. Seu irmão havia tido alguma desavença com alguém? Não sei. Eu já falei que nós não tínhamos uma relação muito aberta. Cada um a sua. Você não notou nada de estranho em seu comportamento nos últimos dias? Ele me pediu mais dinheiro emprestado do que o normal. Você usa algum tipo de droga? Não, senhor. E o seu irmão? Onde o senhor está querendo chegar? Apenas responda a minha pergunta. É, rapaz. Assim as coisas ficam difíceis. É impossível dois envolver junto tanto tempo e não saber nada um sobre o outro. Pois é, essa é a verdade. Desde que meus pais morreram, que nós temos um relacionamento fechado. Por falar em seus pais, vocês viviam de quê? Meu pai era piloto de teste. E morreu num acidente junto com a minha mãe. Aí o seguro cobre as despesas. Tem a minha independência financeira. Você conhecia os amigos do seu irmão? Só os mais íntimos, que estavam sempre lá em casa, participavam da nossa rotina. Tome essa folha. Coloque aí os dados desses amigos. Depois pode ir. Mas até a conclusão do inquérito você deve ficar por perto. Ainda podemos precisar de você. Então, não sai da cidade. Ter dívidas com alguma organização muito poderosa. É. Talvez a mesma Tal Soares. E aí, como foi? Normal. Me fizeram um monte de perguntas sobre ele e até sobre mim. Você fez o combinado? Sim. Eu omiti o máximo de informações possível. Perguntaram sobre drogas? Perguntaram. Só que eu disse que não havia percebido nada. E quando começamos? Amanhã. Logo depois que eu passar na casa da Andressa. Então, você passa aqui amanhã em torno das 10 e nós vamos pegar o Fábio. Trabalho da polícia. E seu pai? Já disse quando volta? Não, mesmo.
Não é pra decidir. Mas, vai tentar descobrir quem matou seu irmão? Eu já disse que eu confio no trabalho da polícia. Tá bom, então, mas o que quem falou? Mas tem uma coisa que me intriga. O quê? Por que alguém mataria seu irmão? Andresa, eu já disse que isso não é assunto meu. Acho que ele andava envolvido com drogas. Ele usava drogas? Usava. Talvez até vendia. Vocês? O que querem de mim? O que você sabe sobre a morte do Alex? Eu não sei de nada. Ah! Ah!
certeza? Eu apenas cumpro ordens. Ordens de quem? Se eu falar, eles me matam. Se você não falar, nós o matamos. Tá bom, tá bom. Mas, por favor, me solte. Eu trabalho para os Scorpions. Quem são esses caras? São traficantes de coca, LSD e crack. E qual é o seu papel na organização? Eu sou um receptor intermediário. E o que aconteceu com o Alex? E daí? Ou ele não pagou a mercadoria, ou ele abriu o bico. Mas quem matou o Alex? Isso eu não sei. Foi um dos matadores da organização. Conhece algum deles? Sim. O Nivaldo. Ele mora em Rubião. Por que vocês não vão atrás dele e me deixam em paz? Tudo bem. Matando é porque ele sabia demais. Peraí. Opa, dá licença. Manda fé? Não, obrigado. Viu as manchetes? Traficantes matam dois essa semana. Tenente Rica comanda as investigações. Começaram a guerra. Vai. O problema não é nosso. E qual é o próximo passo? E por que nós não vamos atrás do tal do Nivaldo? Nivaldo? É. Legal. Bom, então passe em casa ao anoitecer. Falou?
Nivaldo! O que você quer? Tô aqui atrás de um tal de Nivaldo. Sou eu, cara. Por que procurando? Quem matou o Alex? Como que eu sei? Veja bem. Desgraçado. Onde você achou isso? Eu achei em sua casa, perto da janela. Tava passando por lá. Se encaixa? Se encaixa perfeitamente. A mais desgraçada é que eu vou buscar o carro. Maldito. Você vai ver agora. Você matou meu irmão! Oh, ele tava me devendo uma grana! Oh. Mentira! Você trabalha para os Scorpion? Vou perguntar mais uma vez! Quem mandou você matar meu irmão? Você não traz de mim! Não, é? Pedras. E onde fica a sede? Rua 15, bloco A.
desgraçado! Pode ir! Vai! Tá! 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 Fechar com eles? Não, eu já disse que eles não têm todo esse dinheiro. E vê se toma cuidado que a polícia está atrás de você. Deixa que eu sei cuidar! E onde você vai se esconder? No lugar perto da cuesta. Perto da cuesta? Tem uma mercadoria para pegar lá. Mercadoria? Manda aqueles idiotas buscar. Falou. O bagulho esperando vocês às 3 horas no ponto da cuesta. E como que a gente vai lá? Se vira! Vocês têm skate pra quê? Thank you.
duas mortes e dois feridos. Este é o retrato da cidade que está cada dia mais violenta. Será que eles desconfiam? Não. Eles nem pensam na hipótese de justiceiros se vingando. Mas a polícia é muito lerda. Os Jones venderam um mistério. Estão prestes a pegar os culpados. E eles nem ao menos acharam envolvido? Acharam sim. Só que não adiantou nada. Eles estavam todos mortos. Desse lado. E aí? Por que a gente não acaba logo com isso? Faz o seguinte. Depois do almoço, a gente se separa. Você vai até a sede e pega um deles. E eu vou atrás do cara que está refugiado nas Três Pedras. Ok? Certo. Então passa aqui depois do almoço, né? Legal. Então, passa e a gente vai lá. Falou. Boa sorte nas Três Pedras. Boa sorte pra você também. A gente se fala. E aí? Pegou aquela mina ontem lá? Ah, aquela vagabunda lá só queria fazer por 5 gramas de pó. Pô, você é um pato, hein? Custava estrupar a menina. Bate seu pai, cara. Falou, então. Aí, o chefe manda vocês ficarem espertos aí, falou? Fica de olho aí, certo? Toma, mano. Thank you.
O que você quer? Você matou meu irmão. E daí? E daí que eu vou matar você. Tá! Só não te mato, porque eu vou ter piedade. Piedade para os fracos. Piedade é para os fracos. Thinking he's a good, who do you think it's for?